E aí, voltando ao tempo, arrepiado da palavra do Senhor Céu. Quando o pessoal está falando essa segunda vez, nós vamos trazer música ao vivo, o Ítalo Lobo, e preparar o cenário para a primeira apresentação da tarde, que é o Lobo Lobo, daqui a pouquinho. Thank you.
Para superação do governo, com vocês, passe